Ah, sim, esse é o exercício do Palme, é um dos três exercícios muito bons para miopia que a gente vai falar hoje. Para quem não me conhece, eu sou o coach visual Maurílio e trabalho com Tatiana Capanema no curso Olhos de Águia. E hoje nós vamos falar sobre miopia e abordar três exercícios fabulosos para reduzir esse problema. A miopia já está sendo considerada pela Organização Mundial de Saúde como uma nova pandemia. E os casos aumentaram bastante agora durante esse período de pandemia, porque as pessoas ficaram mais presas dentro de casa, ambientes fechados, olhar perto, não olhando longe, reduzindo o uso de sol, e isso acabou acentuando os casos de miopia, não só no Brasil, como no mundo todo, e as estatísticas comprovam isso. Mas o que é a miopia? A miopia é quando a imagem se forma antes da retina, ou quando também a córnea ou o cristalino desviam muito essa luz. É por isso que é chamada de problemas de refração. Passar muito tempo na frente de eletroeletrônicos, não fazer pausa em tablets, telefones, smartphones, uso de computadores também pode aumentar o risco de desenvolver miopia. Agora sim! Você sabia que tem tratamento natural para miopia? É, eu já tive miopia. Já cheguei a desenvolver 3,5 graus de miopia e já reverti essa situação. Hoje eu tenho habilitação para conduzir sem correção visual. Vamos lá às dicas de hoje dos três super exercícios aqui que vão ajudar a gente a reduzir o grau de miopia e, quiçá, se livrar de óculos como eu mesmo fiz. Um dos exercícios muito corriqueiro entre os alunos Olhos de Águia é o exercício do palming. O exercício do palming é um exercício de relaxamento, mas também é um exercício extremamente energizador. E nós vamos te ensinar o palming agora. Também conhecido aqui, traduzindo do Google Tradutor aqui, para empalmar. Eu gosto muito quando a gente traduz para o português, que fica mais fácil. Empalmar quer dizer cobrir com a palma da mão. Então, muita atenção quando for fazer o pump. A gente aquece a palma da mão e esse calor da palma da mão a gente vai passar pros olhos. A gente vai fazer uma colherzinha e vai trazer a palma da mão sobre os olhos. É bom também arranjar um lugar para apoiar o cotovelo, já que você vai ficar aqui no mínimo 10 minutos ou 6 minutos, no caso de quem tem problemas como glaucoma. O palmo é extremamente relaxante, o objetivo é essa ausência total de luz, esse breu, que vai trazer muito relaxamento. A cada uma hora de celular, se você fizer 10 minutinhos de palmo, o seu olho vai voltar como novo. O palme é muito bom, traga o exercício do palme para o seu dia a dia. E o segundo exercício é o Sunny, é o exercício mais popular e mais conhecido dos alunos e seguidores de Tatiana Capanema. Você já ouviu falar desse exercício? Então, vou deixar o link aqui embaixo para você entender como faz o Sunny. E esse exercício é muito importante e a gente precisa de sol. Hoje o sol até apareceu aqui para eu te mostrar um pouco do Sunny. É um exercício que a gente olha na direção do sol com o olho fechado, claro, e move a cabeça de um lado para o outro, objetivando o nariz da sombra aqui. É um exercício extremamente fortificante, é um exercício que melhora a musculatura da íris, evita que a gente tenha toda aquela ai o sol, é aquela alergia ao sol, aquela excesso de sensibilidade ao sol, todo vai embora também com o exercício do Sunny, que é um exercício também muito bom para fundo do olho. Ressalta aqui que o Sunny estimula o mecanismo de contração e dilatação de pupila pela variação da intensidade da luz do sol. E o sol faz mal? Não faz mal, não. Eu tenho a pele muito clara, protetor e bloqueador solar. Use à vontade. Proteja-se do sol, já que você tem uma pele mais clara. Eu, no caso, eu soltando fraquinho assim, eu nem me incomodo, não.
Nós vamos falar agora de um outro exercício, o terceiro exercício, que é importantíssimo também. Esse terceiro exercício é o banho no escuro. Mas esse escuro não é um escuro total, não. Esse escuro eu classificaria como a penumbra. É aquela luz que entra pela báscula, aquela luz que entra por baixo da porta. Essa luz é que vai te ajudar. Nós não enxergamos no absolutamente escuro. Tá? Ninguém vai para a mina, para a caverna, para uma gruta sem uma lanterna. Vai cair no buraco, vai chutar a pedra, vai bater a cabeça no estalactite. Então, é um banho na penumbra e o objetivo desse banho no escuro é dilatar a pupila mais rápido toda vez que a gente for para um ambiente com menos luminosidade. E também estimular os bastonetes, que são as células da visão noturna. Adotar o hábito de tomar banho no escuro vai aguçar o nosso instinto natural de enxergar também com baixa luminosidade. E é por isso que a minha proposta de exercício de apagar as luzes na hora do banho vai te dar uma capacidade de enxergar num ambiente com menos iluminação, muito boa. Ok? Gostou das dicas? Fique com a gente, se inscreva aqui. Tatiana Capanema, curso Olhos de Águia e Maurílio Coach Visual. Um abraço, foi bom falar com vocês.